tinha os guardinhas lá. Parou a gravação, tem que começar tudo de novo. Vamos nesse daí, meu. Hã? Vamos nesse daí. Vai nesse aí? Bora. É o 2104. Não sei a qual passou. E ele tá com farol antigo. Não passou pela revisão. Pulou forte. Aí ele que vai pegar.